Pessoal, acredito que você consegue deixar o like em 10 segundos. Porque o Sonic Mal vai atacar o Homem-Aranha hum. de qualquer jeito. Então vamos esperando, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, você conseguiu! E se, vo e se você conseguiu, coloque aí nos comentários. Ah, disse. Hashtag embaixo eu consegui Então vamos para o vídeo Vocês imaginam como se o Mongo e o visitassem mais uma vez a cidade? É, agora vamos conseguir conferir o nosso último episódio Nosso quarto, nosso terceiro episódio Ai, tem que aprender a falar direito, né? É mesmo Mas vamos para o vídeo Ai, Drongo, não sabia que ia doer muito assim, né? Pode sair, ué Uhum. Ué, vocês ainda estão co continuando aqui? É claro, né? Estava de manhã. E, quando e a gente estava tá vendo que de novo o prato. Isso, por isso nós chegamos. Não é mesmo? Uhum. Quando vocês estavam desmaiados, nós fomos embora. E deixamos vocês aqui, sozinhos no meio do buraco. Mas de cara, graças a Deus, vocês estavam vivos. Estávamos desmaiados, ainda bem que não. Porque se estivéssemos... Porque se estivéssemos desmaiados e não acordamos, estaríamos mortos. Bom, você sabe. Tenho que ativar o correio, acessar os negócios dali. Tá, para, para, para. Gente, entendemos tudo. Nem sei o que significa, Mongo. Mas se, você... Mas se os amigos não tivessem ido com vocês essa semana, a gente estaria sendo. Viespo. é que, amigos. Oh, oh. o que é isso? É o clone nosso. Pessoal, corra! Clones seus! Clones seus! Eles estão vendo aí. Corre! Se esconda. Eles não fazem um barulho. É, é, escapamos! escapamos. Oh, oh, graças a Deus, não estava aguentando mais. Mongos, drongos, venham aqui, venham brincar com a gente. Não, drongo, eles estão vindo A gente corre, galera. Eles estão muito rápidos, para falar a verdade. Vamos esconder na outra pedra. Desviamos deles. É, só não vai falar aquela palavra que atrai eles de novo. Dro que palavra? Mongos e drongos? Ih, eles escutaram. Foz pessoal, eles vão vir. Aqui eles não assam a gente mais. Mas, o mongo e drongos do canal, a vocês já resolveram esse crime antes? Ah. Nesse vídeo teve várias partes, Nossa, partes das tarefas para fazer A primeira tarefa é pegar uma torneira e abrir e eles vão embora Então, vamos Pronto, ainda bem, vocês vão subir no um carro Olha a torneira que estavam falando lá em cima É, só que ela tá mais no alto primeiro Temos que dar um jeito nisso bom se for isso eu já sei o que eu posso fazer alguns segundos depois ah isso foi uma traseira mesmo o que você falou peck não nada não e aí tá seguro aí pé você tá seguro aí e aí vocês vão... joão ah claro joão não pula senão a gente vai cair bom nessas austrália né se Conse... pegaram peguei Bom, agora é só descer. E... Oh, ai, meu Deus. Mano, tá muito pesado. Eu não vou aguentar. Ai, meu Deus. Não, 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 não. Não. Socorro. Ah. Eu não ia te esquecer. Eu pego vocês depois. Ai, meu videogame. Viva. Sobrevivemos. Ainda bem. Ainda bem de se afastado. Uou, o que, que é isso? Isso o quê? Oh, oh. É o apocalipse. Foda-se, galera. <laughs> <laughs> <Ai>, Foda-se, galera. <laughs> Vamos está essa tal de torneira para funcionar. ó? <laughs> Opa. Isso assim não ajuda. Ela faz a gente voar. Agora sim vamos chegar mais rápido. Ah, a, a, a água tá acabou. Só teve um pouquinho mesmo. Ai. Já sei. Conseguimos. Aleluia. Bom, preciso que não foi tão boa essa missão. Do que falou o Mongo. Não, não, não. Essa missão foi ótima. Deixar cair foi muito bom. Ei, e aquela torneira? Não funcionou? Não. Eu acho que não, o problema é que a torneira ficou ensapada. Mas valeu. Agora vamos para casa, porque a gente tem muitas coisas para fazer. Drongo, esse lado tudo. Uhum. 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 Tchau, Mongo e Drongo. Tentar tal de vocês subirem. Ah, ainda bem, tudo acabou tudo acabou agora vamos para casa vamos gente hum. não esqueça de ver o quarto episódio fui